bem com vocês? Aqui é o João Miguel e hoje eu tô fazendo mais um vídeo, mas é sobre as placas tectônicas. Placas tectônicas são as placas que ficam debaixo da terra. Tipo, aqui no Brasil não acontece quase terremoto nenhum. O Brasil fica em cima de uma placa completa, por isso que a gente não sente mexer. Também tem o núcleo da terra e as outras coisas. E a gente está em cima da placa tectônica. Quando acontece um terremoto, as placas tectônicas tipo assim, ó. Quando faz assim, ó. Entenderam? Tchau.